Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo da série Apologética em Defesa da Fé. Hoje eu vou abordar um tema muito interessante também, sobre um comentário feito no vídeo sobre o Ministério Feminino. Eu não vou citar quem fez o comentário, porque eu não recebi a autorização do irmão que fez o comentário. É possível que ele não tenha visto o meu pedido para citá-lo na pergunta de hoje. De qualquer forma, o assunto diz respeito ao uso do véu em 1 Coríntios 11, versículo 2 ao 16. Você verá que o argumento de que o uso do véu era apenas uma questão cultural é muito fraco, pois Paulo trata dessa questão teologicamente, dedicando 14 versículos para explicar que a mulher deve usar o véu, fazendo uso de uma argumentação teológica. De qualquer forma, fica evidente que Paulo, ao tratar sobre o véu, estava abordando aquilo que o véu representava naquela cultura. É claro. E o que é que o véu representava? O que significa a desonra da cabeça da mulher e do homem nesse contexto? As mulheres devem usar ou não o véu, como algumas igrejas afirmam? Questões como essa, o cabelo comprido, por exemplo, da mulher, substitui o uso do véu? O homem está desqualificado para o ofício ministerial se ele usar cabelo comprido? Jesus tinha um cabelo comprido? Muitos têm dúvidas sobre tudo isso, mas espero poder esclarecer, com base no ensino dos grandes teólogos reformados, todas essas questões. Eu peço que você deixe o seu like, que você fique até o final desse vídeo, porque isso vai aumentar muito, tá, o seu conhecimento bíblico. E eu peço aquilo que é mais importante, que você compartilhe esse vídeo em suas demais redes sociais. Isso vai ajudar muitas pessoas que precisam conhecer com maior profundidade este assunto. Isso só vai acontecer se você compartilhar este vídeo. E eu ficaria muito grato se você deixasse também um comentário assim que o vídeo acabar. Antes de qualquer coisa, é importante dizer que o uso do véu feminino é mencionado apenas em 1 Coríntios 11, versículo 2 ao 16, pois parece que foi apenas na cidade de Corinto que as mulheres queriam orar e profetizar sem o uso do véu. Isso, de fato, não parece ter ocorrido nas outras igrejas. Não há nenhum outro escrito neotestamentário sobre isso, e olha que o próprio apóstolo Paulo escreveu a várias outras igrejas. Alguns teólogos dizem que pelo fato da igreja de Corinto ter alguma predileção pelo dom de profecias e o dom de línguas, e levando em consideração que tanto homens quanto mulheres receberam esses dons, houve uma falta de compreensão por parte das mulheres que consideravam que não deveria haver diferenciação de tratamento nos cultos. Por que é que as mulheres deveriam usar véus se, assim como os homens, elas eram alvos dos dons espirituais, incluindo as línguas e as profecias? E abrindo um pequeno parêntese, é importante dizer que a igreja de Corinto é o maior exemplo de que não podemos relacionar manifestação carismática de dons espirituais com santificação. Pois embora os dons estivessem presentes em Corinto, ela foi a igreja mais carnal e complicada de todo o Novo Testamento. Outros teólogos dizem que alguns cultos gregos ofereciam à mulher um alto grau de emancipação, nos quais as mulheres não usavam véu algum, porque, quanto a esse respeito, as mulheres eram iguais aos homens. Desta forma, seria possível que em algumas congregações cristãs locais, como a de Corinto, esses cultos pagãos fossem especificamente imitados, em que mulheres crentes julgavam ser um sinal de emancipação de seu direito, como cristãs, não usarem véu algum. De qualquer forma, esse tipo de atitude era algo avançado demais para os dias de Paulo, no contexto grego ou judaico, já que as mulheres gregas raramente apareciam em público, mas viviam em reclusão essencial. As mulheres solteiras não abandonavam as suas habitações, exceto em ocasiões especiais, como nos festivais e nos cortejos. E até mesmo depois de contraírem matrimônio, era-lhes permitido bem pouca liberdade para se misturarem com outras pessoas. Suas companhias constantes eram os escravos e as crianças. Certos lugares eram vedados à sua visita. Entre os gregos, a cobertura de cabeça consistia de redes ou de lenços que usualmente cobriam a cabeça toda, ou então de um xale que geralmente envolvia tanto o corpo como a cabeça. Fato é que o uso do véu era uma prática entre os gregos, judeus e romanos. Vamos fazer a análise versículo por versículo para que possamos esclarecer bem o que esse texto nos ensina. Eu os elogio por se lembrarem de mim em tudo e por se apegarem às tradições, exatamente como eu as transmiti a vocês.
Paulo havia transmitido àqueles crentes uma tradição cristã repleta de dignos preceitos a serem seguidos. Ora, isso deixa entendido um extenso ministério de ensino. O Antigo Testamento era o principal documento usado, mas o cânon neotestamentário em formação, ou ainda em sua forma oral, continha muito ensino adicional além dos conceitos do Antigo Testamento. Havia no judaísmo certas tradições que envolviam ensinamentos, costumes e interpretações e que haviam atingido um desenvolvimento monstruoso quando surgiu a fé cristã. Os pontos básicos dessas tradições estavam contidos no Talmud. Esse acúmulo de tradições tinha produzido mais males do que bens, visto que muitas noções insensatas e radicais haviam sido acrescentadas ao Antigo Testamento, o que serviria somente para perverter o correto entendimento da antiga revelação bíblica. Mas as tradições cristãs, positivas e não negativas, quando foi escrita essa primeira epístola aos Coríntios, já haviam começado a ultrapassar aquelas antigas tradições. Por conseguinte, Paulo elogiou aqueles coríntios por estarem seguindo as coisas entregues a eles e que ele mesmo entregara. Quero, porém, que entendam que o cabeça de todo homem é Cristo e o cabeça da mulher é o homem e o cabeça de Cristo é Deus. Note que Paulo começa tratando desta questão do véu com um argumento teológico baseado em duas pessoas da Trindade. Isso deixa claro que não se trata apenas de uma questão cultural para Paulo, mas uma questão teológica, em que há diferentes papéis. O pai é o cabeça do filho, o filho é o cabeça de todo o homem é o cabeça da mulher. A palavra cabeça, além de ser uma metáfora baseada no corpo humano, que embora possua muitos membros, obedece ao comando feito pela cabeça, pelo cérebro, tem o significado de fonte de autoridade. Os crentes coríntios não percebiam a desordem reinante na congregação de Corinto no tocante às mulheres, o que se devia à sua ignorância quanto à hierarquia de autoridades. Existe certa ordem decrescente de autoridade. Cada ser tem o seu cabeça. O cabeça, como diretor do corpo, representa a autoridade. Assim, de todas as famílias do céu e da terra, Deus é o cabeça. O Pai é o cabeça até mesmo de Cristo, e não somente na missão terrena deste, mas também dentro da própria Trindade, o Pai é o cabeça e o Filho lhe é subordinado. E isso não tem nada que ver com poder, superioridade, glória e essência, pois embora sejam três pessoas diferentes e com papéis diferentes, Deus é um. Assista ao vídeo sobre a doutrina da Trindade. Muitos não compreendem esta doutrina e acabam tentando fazer certas analogias para explicar a Trindade. E o que acontece é o surgimento de heresias, como o parcialismo, que afirma que a Trindade são três partes de um Deus, ou seja, cada pessoa da Trindade seria um terço de uma coisa só, que é Deus. Outra heresia comum é o modalismo, que diz que Deus não é três pessoas e que ele se revela de três formas. Porém, a Trindade nos diz que Deus é três em um ao mesmo tempo. A doutrina bíblica nos ensina que as três pessoas são iguais em seus atributos, glória, poder, majestade, honra, e todos devem ser adorados, cultuados e servidos. Houve uma organização da Trindade para que o plano da salvação fosse executado. E quando observamos desse ponto, vemos que o Pai mandou o Filho, e nesse sentido, o Pai é o cabeça do Filho. No entanto, em termos de ser, de essência, o pai e o filho são iguais. Não há nenhum superior ao outro. E Paulo usou esta analogia para dizer que o homem é o cabeça da mulher, não significando que o homem seja melhor ou superior, mas que o homem tem um papel diferente da mulher. E o papel do homem é liderar, e o papel da mulher é ser a sua auxiliadora idônea. Essa distinção não foi estabelecida pelo apóstolo Paulo, mas sim pelo próprio relato da criação e que tem base na relação intertrinitariana. Assista ao vídeo e isso vai ficar muito mais claro. Portanto, não podemos defender que a liderança masculina é uma questão cultural, pois foi estabelecida na própria criação e na própria Trindade. Todo homem que ora ou profetiza com a cabeça coberta desonra a sua cabeça. Para entendermos o que Paulo está nos ensinando aqui, precisamos compreender o significado do uso do véu no Antigo Oriente. O véu fazia parte do vestuário das mulheres honradas daquela época e era símbolo de uma mulher de respeito que estava debaixo da autoridade de um homem, fosse ele seu pai, seu marido ou seu irmão mais velho.
Naquela época, a mulher sempre estava debaixo de alguma autoridade masculina. E o véu era o símbolo disso, do decoro da mulher pura, virtuosa, obediente, submissa. Ninguém questionava isso, já que isso fazia parte tanto da cultura israelita quanto da cultura grega e da cultura romana, as três grandes culturas daquela época. Toda mulher usava véu, e o véu significava o papel que a mulher tinha na sociedade, na família, na sinagoga, no templo, nos templos pagãos e agora na igreja. Em Gênesis 24, versículo 65, vemos que Rebeca se cobriu com o véu quando avistou Isaac em sinal de respeito e submissão. Há várias passagens no Antigo Testamento que nos mostram que o uso do véu feminino era sinal de respeito e submissão. Assim, devemos considerar a questão do véu como algo teológico e também cultural. Nas catacumbas, nos desenhos que representam os cultos públicos dos cristãos primitivos, as mulheres são vistas a usar xales apertados em torno da cabeça que ocultavam completamente os seus cabelos. É importante dizer isso, pois o propósito do véu era o de ocultar os cabelos e as igrejas que defendem o uso do véu deveriam levar isso em consideração, pois os modernos substitutos, como os chapeuzinhos ou os lenços de cabeça, dificilmente satisfazem as exigências do texto que estamos comentando. Mas será que o uso do véu deve ser uma prática em nossos dias, em nossa cultura também? Precisamos compreender que a Bíblia foi escrita numa cultura completamente diferente da nossa. Hoje, 3.500 anos depois da escrita do Antigo Testamento e aproximadamente 2.000 anos da escrita do Novo Testamento, a Bíblia continua sendo relevante para nós porque, através de questões culturais, Deus revelou princípios eternos. O símbolo e aquilo que é cultural passa, mas o princípio permanece. Um exemplo clássico disso é a forma como os irmãos se saudavam, se cumprimentavam, com um beijo santo no rosto, um ósculo santo. Em nossa cultura, nos cumprimentamos com um aperto de mão e, às vezes, com um abraço também. O princípio é a demonstração de amizade, de amor, de cordialidade. O princípio permanece, mas o que é cultural passa. Nos dias de Paulo, e antes disso, um homem judeu jamais cobria a cabeça quando se encontrava nos cultos públicos, e na igreja de Corinto nunca houve qualquer problema sobre isso. Nenhum homem andava coberto de véu, pois as mulheres é que se cobriam com o véu, e não os homens. Mas Paulo mencionou essa particularidade a fim de melhor equilibrar o seu argumento. Alguns acreditam que havia alguns homens que usassem o véu naquela época. Foi um preceito inteiramente tomado por empréstimo do judaísmo, devendo ser compreendido em seu fundo cultural e histórico. No entanto, entre os judeus de séculos posteriores, quando o homem entrava na sinagoga, recebia o talit, um xale de quatro pontas para ser posto sobre a cabeça. Hoje em dia, aqueles que visitam uma sinagoga ortodoxa acharão essa passagem inteiramente ininteligível, pois os homens judeus, ao adentrarem na sinagoga, colocam um pequeno gorro sobre a cabeça, o kipá, embora nunca um véu, pelo menos quando se dedicam à oração. Esse costume entre os judeus só teve início em cerca do século IV d.C. Paulo não está sugerindo uma lei universal de Deus, mas reconhecendo um costume local que reflete um princípio bíblico. Naquela sociedade, um homem com a cabeça descoberta era um sinal de sua autoridade sobre as mulheres. O fato de um homem cobrir a cabeça sugeria uma inversão dos papéis adequados. O homem que orasse ou profetizasse com a cabeça coberta estaria desonrando a sua cabeça. Isso em face do fato que cobrir a cabeça era símbolo de sujeição a algum poder visível. Espiritualmente falando, e de acordo com a ordem divina das coisas, o homem não está sujeito a qualquer poder visível, né? Poder dessa ordem física. Portanto, cobrir a cabeça seria, para o homem, uma degradação, desonrando a sua própria cabeça. Cristo não é diretamente aludido aqui, ainda que se um homem que pertence a Cristo desonra a si mesmo, também desonra secundariamente a Cristo, visto que terá perturbado a ordem divina sobre essa questão. Alguns estudiosos opinam que, se assim agisse, o homem poderia dar a entender que tinha outro cabeça além de Cristo. Ora, isso seria um insulto contra o senhorio de Cristo. E toda mulher que ora ou profetiza com a cabeça descoberta desonra a sua cabeça, pois é como se a tivesse rapada. Aqui começam as instruções de Paulo sobre o véu feminino.
Não sei se você já assistiu ao vídeo sobre o Ministério Feminino, lançado aqui no canal há algumas semanas. Se você ainda não assistiu, assista, pois toda a base doutrinária foi dada e isso vai te ajudar a compreender melhor a questão do véu também, tá bom? Como já foi dito, naquela cultura, uma mulher com a cabeça coberta enquanto ministrava ou adorava significava um relacionamento de subordinação ao seu marido. E quando esse texto nos diz que a mulher desonrava a sua cabeça ao desprezar a hierarquia de autoridades, ignorando o uso do véu, isso pode se referir ao seu próprio ser em desonra, ao não se conformar aos símbolos reconhecidos de submissão, ou ao seu marido, que seria desonrado com seu comportamento, pois o marido é o cabeça da mulher. A cabeça rapada era algo repugnante para os judeus, porque as adúlteras sempre tinham a cabeça rapada como castigo e sinal de seu crime. As mulheres escravizadas também tinham seus cabelos rapados, e as mulheres em luto às vezes também rapavam a cabeça, mas isso não era normal para as mulheres que estavam em seu estado natural e livre. Também é possível que ao não usar o véu, a mulher fosse reduzida à posição de uma prostituta. E isso desonrava a sua própria cabeça, a sua própria pessoa, pois o costume da grande cidade de Corinto era que as prostitutas do maior templo idólatra da metrópole, todas elas, e somente elas, andassem de cabelo raspado ou bem curtinho. Nesse caso, Paulo estava dando uma ordem voltada para aquela situação específica de Corinto, ordem para que as ex-prostitutas, agora recém-convertidas a Cristo, usassem véu para esconder seus cabelos raspados até que crescessem e que as outras crentes jamais raspassem nem expusessem cabelos curtinhos. Isso seria péssimo testemunho para uma cristã. Também é possível que a desonra inclua o fato de que as mulheres tradicionalmente são mais atrativas ao sexo oposto se tiverem os cabelos longos. Isso atrai a atenção dos homens. Uma mulher sem véu, em lugares públicos, por conseguinte, era considerado motivo de atração sexual. E isso envolvia a mulher em uma conduta imprópria no que concerne ao respeito que a mulher deve a seu marido. Portanto, se a mulher não se cobre com véu, tosquie-se também. Mas se para a mulher é coisa indecente tosquiar-se ou rapar-se, que ponha o véu. Está aqui em foco aparar rente os cabelos com uma tesoura ou então rapar inteiramente os cabelos com uma navalha. Porém, tanto uma como outra coisa eram reputadas como uma desgraça. Desta forma, essas palavras não foram ditas como uma permissão, mas expressa um mandamento que estabelece a consequência legítima de quão impróprio é uma mulher não usar o véu. Se ela despreza a cobertura provida pela ordenança divina, que também desfaça a cobertura provida pela natureza, como bem colocou João Crisóstomo. Ou seja, se ela se dispõe a fazer uma das coisas, que faça igualmente a outra. Se ela insiste em seu direito de orar e de falar em uma assembleia de cabeça descoberta, então que leve esse princípio às suas consequências lógicas, que ela insista sobre o direito de usar os cabelos cortados curtos a fim de mostrar a sua igualdade com o homem. E o que seria pensado dela? De acordo com aquele contexto histórico-cultural, nenhuma mulher com uma fagulha de pudor em si pensaria em fazer isso. O homem, pois, não deve cobrir a cabeça, porque é a imagem e glória de Deus, mas a mulher é a glória do homem. Visto que o homem possui a glória e a imagem de Deus, ele é o seu vice-regente à face da terra. É o verdadeiro rei da terra. A mulher, por outro lado, é dado o direito e a autoridade para criar corretamente os filhos no lar, tal como ao homem foi dada por Deus sobre a terra autoridade e poder. Isso concorda com os primeiros capítulos do livro de Gênesis, bem como com a interpretação rabínica comum a respeito dos mesmos. Ora, não tendo poder visível ao qual deva estar sujeito, o homem não precisa usar qualquer sinal de sujeição, como é o caso da mulher, que deve usar o véu. E esta deve assim fazer para mostrar sua sujeição a um poder visível, o homem, e mais particularmente ainda, o seu próprio marido. Seja como for, não nos devemos esquecer que Paulo aqui expunha a posição da mulher em relação ao homem, e não em relação a Deus. O fato de alguém ser uma mulher
não será obstáculo algum no estado eterno e nem serve agora de empecilho ao seu progresso espiritual. E qualquer subordinação a que a mulher seja posta neste mundo não será transferida para os lugares celestiais, o lar final da igreja, de forma nenhuma. A mulher reflete a glória de Deus, embora indiretamente, porquanto reflete mais diretamente a glória do homem. Porque o homem não provém da mulher, mas a mulher do homem. Paulo alude aqui à narrativa da criação em que foi retirada uma costela do homem a fim de formar a mulher. E daí Paulo extraiu a inferência da prioridade do homem. Eu expliquei bem isso no vídeo sobre o ministério feminino. Calvino comentou isso dizendo que Paulo estabeleceu dois argumentos. O primeiro é que a mulher deriva a sua origem do homem pelo que lhe é inferior quanto à posição. E o segundo é que, visto a mulher haver sido criada por causa do homem, ela, portanto, lhe é sujeita, assim como o resultado é sujeito à sua causa. Porque também o homem não foi criado por causa da mulher, mas a mulher por causa do homem. O apóstolo Paulo deixa claro que o homem foi a razão pela qual a mulher foi criada, e desse modo Paulo mostra a glória do homem, que é a mulher, em que esta ocupa uma posição que lhe é subordinada por ser o homem a glória de Deus. Portanto, a posição de subordinação da mulher se alicerça em sua origem, porquanto ela veio à existência como ser subordinado ao homem para suplementar o homem que já existia. Portanto, a mulher deve ter sobre a cabeça sinal de poderio por causa dos anjos. Nesse ponto, Paulo acrescenta outra razão para a necessidade do uso do véu pelas mulheres. Essa razão é a que diz, por causa dos anjos. Visto que Paulo não deixou qualquer explanação sobre essa frase, naturalmente ela tem atraído diversas interpretações. Alguns estudiosos antigos, como Tertuliano, acreditavam que estão em foco os anjos maus e que os mesmos, observando mulheres sem véu, poderiam ser tentados a algum ataque de natureza sexual. É noção antiga que os seres angelicais malignos possuem funções sexuais, podendo ter relações sexuais com as mulheres. Em apoio a essa noção, veja o vídeo que fiz sobre isso. Além do texto de Gênesis 6, versículo 1 e 2, vemos o apoio dessa posição no Testamento dos 12 Patriarcas, no Livro dos Jubileus e Teodoto. Alguns poucos eruditos pensam que os anjos, que significa mensageiros no original grego, nesse caso, se referem aos deputados ou mensageiros nomeados para procurarem esposas apropriadas para aqueles por quem eram contratados. Isso envolvia um costume judaico, sendo usado o vocábulo anjo para indicar tais pessoas. Mas a interpretação mais defendida pelos estudiosos é aquela que diz que os anjos aqui referidos são os anjos santos, que se encontram presentes nas reuniões de adoração dos crentes, observando o que ali sucede, aprendendo acerca do próprio Cristo e, ao mesmo tempo, agindo como guardiões da igreja. Seria uma ofensa, por conseguinte, que certas mulheres exageradamente emancipadas não mais usassem seus véus. Isso seria contrário ao decoro que convém à igreja cristã. E a afronta não seria apenas contra os homens que observassem tão chocante ousadia da parte dessas mulheres, mas também contra os anjos que viessem observar a reunião. Os anjos são criaturas, puros espíritos, que também foram criados de forma hierárquica. Existem hierarquias e dentro delas papéis diferentes entre si em glória e funções. Embora sejam todos puros espíritos, os anjos não são todos iguais. A mulher, em sua missão, portanto, deve lembrar essa desigualdade estabelecida por Deus. Desigualdade quer dizer que não é igual, e não abaixo, acima. Simplesmente quer dizer que é diferente. No Senhor, todavia, a mulher não é independente do homem, nem o homem independente da mulher. Note o início desse versículo. No Senhor, ou seja, na economia cristã, na esfera onde a vontade de Deus é cumprida. O destaque dado por Paulo à subordinação da mulher poderia ser mal compreendido. A grande realidade é que o homem e mulher nunca podem ser totalmente independentes um do outro. Existe certa forma de interdependência emocional, física e mística entre o homem e mulher. Não é bom que um ou outro viva sozinho. A menos que um homem tenha recebido o dom do celibato, até mesmo seu progresso espiritual será maior se contar com uma companhia feminina.
E isso para não falarmos acerca de seu bem-estar físico e emocional. Mas o apóstolo dos gentios já havia deixado tudo isso entendido ao dizer que a mulher é a glória do homem. Assim como a igreja é a plenitude de Cristo, a mulher, se ela é realmente uma fiel companheira, pode ser a plenitude do homem. Pois assim como a mulher proveio do homem, também o homem nasce da mulher, mas tudo provém de Deus. Pois se a mulher foi criada do homem, quando da criação original, agora o homem nasce da mulher. Esse fato básico subentende várias formas de interdependência. O homem e a mulher dependem um do outro, mas, ao mesmo tempo, dependem de Deus em sua vida. Tanto a física como a espiritual, como também em todo o bem-estar nesse mundo e no outro. A mulher, portanto, depende primariamente de Deus e somente em segundo lugar do homem. E outro tanto se pode dizer com relação ao homem. Dessa maneira, um homem não pode desprezar a mulher e nem menosprezar a posição dela, pois Deus é quem fez da mulher o que ela é, incluindo sua posição na ordem natural das coisas. Mas essa posição, quando é corretamente compreendida, é exaltada. Julgai entre vós mesmos. É decente que a mulher ore a Deus descoberta? No grego, o verbo julgar é krino, que significa separar, distinguir, discernir, considerar, decidir. Um exame preciso era subentendido. Paulo já havia exposto diversos argumentos que os coríntios deviam considerar. Ele comprovou que tanto os costumes sociais como as escrituras tinham demonstrado como era apropriado que a mulher usasse o véu quando orasse. E a razão confirmava exatamente isso. Na cidade antiga de Corinto, tal pergunta de Paulo só poderia dar em resultado uma resposta. As mulheres precisam usar véu, se é que são mulheres de respeito. Não era recomendável ali uma mulher imitar as prostitutas ou adoradoras de determinados ritos pagãos, desfazendo-se do véu na tentativa de emancipar-se e obter igualdade social com os homens. Sabemos que as sacerdotisas pagãs também não usavam véu e em suas contorções seus cabelos ficavam despenteados e desgrenhados. Ora, nenhuma mulher crente piedosa desejaria imitar essa forma de conduta feminina. A própria natureza das coisas não lhes ensina que é uma desonra para o homem ter cabelo comprido? A dificuldade aqui é estabelecer o sentido do termo natureza usado por Paulo. Se um homem e uma mulher raparem o cabelo no mesmo dia, ele crescerá na mesma velocidade. Em termos de natureza, não temos um favorecimento do cabelo comprido ou mais curto. Então Paulo não deve estar usando a natureza aqui no sentido de fisiologia, mas no sentido de costume, da prática ou observação. Se entendermos assim, não haverá dificuldades neste texto. Homens de várias nações, nos tempos de Paulo, usavam os cabelos compridos, como por exemplo, os samaritanos e os lacedemônios, uma das divisões raciais da Grécia Antiga, que se relaciona com a Lacedemônia, Lacônia ou Esparta. Sem falarmos nos outros gregos de épocas mais remotas, conforme a Ilíada de Homero o comprova, visto que ele chama certos homens de gregos de cabelos longos, aqueanos de cabelos longos. Então muitos gregos usavam cabelos compridos, incluindo os heróis gregos e também os filósofos, os mestres e os sábios. Entretanto, a maioria dos comentadores concorda que, ao tempo de Paulo, os gregos, em geral, usavam os cabelos curtos para os homens e os hebreus, exceto aqueles que faziam o voto do nazireado, faziam o mesmo. E isso deve ter sido suficiente para Paulo estabelecer esse ponto. Os cabelos curtos para os homens certamente é um preceito calcado no pensamento de que os cabelos longos formam uma espécie de véu natural. As mulheres tinham um véu natural em seus cabelos longos, e se os homens fizessem o mesmo, seria uma confusão dos papéis que Deus determinou para cada um. Naquela cultura, era assim. Hoje em dia, não temos problemas quanto a isso, e é comum ver mulheres santas, servas verdadeiras de Deus, com cabelos curtos, e homens com cabelos compridos. No entanto, naquela época, como vimos, embora não houvesse leis judaicas específicas, os homens judeus tradicionalmente mantinham cabelos muito mais curtos que as mulheres judias. Portanto,
Mais uma vez, precisamos notar o que é cultural e lembrar de guardar o princípio eterno que vale para todas as culturas em todas as épocas. Talvez você pense, mas Jesus não tinha cabelos longos? É quase certo que não. Jesus era etnicamente judeu, então provavelmente tinha pele morena clara à escura, olhos castanhos e cabelo castanho escuro ou preto, e certamente tinha cabelo curto, embora em nenhum lugar a Bíblia forneça essa descrição de Jesus. Mas Jesus não era diferente dos seus discípulos, e foi por isso que Judas, quando o traiu, o beijou para que ele pudesse ser identificado. O que podemos afirmar com certeza é que o cabelo de Jesus era de um homem com aparência masculina, e pode-se admitir que ele tivesse o cabelo na altura dos ombros, mas é improvável que Jesus tivesse o cabelo raspado ou bem curto. Mas ter a mulher cabelo crescido lhe é honroso, porque o cabelo lhe foi dado em lugar de véu. Aqui eu quero chamar a atenção de vocês para o fato de que é uma grande perversão do texto sagrado dizer que Paulo estava afirmando que uma mulher não precisava mais de véu se porventura usava longos os seus cabelos. O texto não está falando isso de forma alguma. Pois ninguém pode ler o terceiro versículo em diante dessa passagem, onde Paulo tanto insiste sobre a necessidade do uso do véu, de conformidade com a ordenança divina, com os costumes sociais e com os ditames da natureza, para então lançar fora todo o seu argumento, supondo que se uma mulher conservasse longos os seus cabelos, já não precisaria usar véu quando orava ou profetizava, sem que incorresse em grave incoerência. Portanto, tal conclusão seria diametralmente oposta a todos os argumentos anteriores de Paulo, transformando esse apóstolo em um insensato que se contradiz consigo mesmo. O entendimento bíblico é que os cabelos longos servem para a mulher de um véu natural, e por si mesmos declaram que a mulher está sujeita ao homem, especificamente a seu marido, reconhecendo a sua subordinação. O véu servia a mulher de véu secundário, artificial, que a mulher devia pôr sobre seus cabelos como símbolo da mesma realidade representada pelos cabelos longos. Os cabelos longos da mulher requeriam o uso de um véu. Não serviam de substituto. Se o véu fosse retirado, a mulher teria também de rapar os cabelos, como vimos. Sendo usado o véu, este confirmaria o significado dos cabelos longos. Os cabelos longos da mulher como que convidavam o uso do véu, porquanto as duas coisas encerravam o mesmo simbolismo. O texto que estamos analisando termina assim: mas se alguém quiser fazer polêmica a esse respeito, nós não temos esse costume nem as igrejas de Deus. Paulo cortou pela raiz qualquer tentativa de disputa sobre essa questão, apelando para o uso universal entre os cristãos, fazendo alusão às igrejas de Deus como um ponto decisivo para a solução dessa pendência. Nas catacumbas de Roma, as gravuras ali existentes sobre os cultos públicos dos cristãos mostram os homens de cabelo curto e as mulheres com véus apertados em volta da cabeça, que ocultavam completamente os seus cabelos, como já falei aqui. Esse é o tipo de cena que se poderia ver nas igrejas cristãs de todo o mundo greco-romano daquela época, incluindo Corinto. Paulo, pois, apelou para o quão apropriada é essa prática universal, não se inclinando ele para aceitar desafios a fim de disputar acerca de modificações nessa prática. Depois de tudo o que vimos, o que se pode dizer sobre o uso do véu na sociedade moderna? Será atualmente necessário o seu uso? É óbvio que essa prática não é seguida na grande maioria das denominações evangélicas, e isso nem nos cultos e nem em público. No entanto, isso não é baseado na interpretação desse texto, e nem mesmo no contexto histórico, pois nenhuma mulher crente da época apostólica pensaria em ser apanhada na rua sem o véu, excetuando o caso daquelas crentes que haviam exagerado em sua emancipação feminina, e que é exatamente a atitude aqui condenada pelo apóstolo Paulo. Portanto, se não estamos obedecendo a esse mandamento, devemos estar alicerçados no argumento de que os costumes sociais, tendo sido radicalmente alterados, têm tornado obsoletas e ultrapassadas essas práticas. Sem sombra de dúvidas, essa passagem é uma, entre outras, que ilustra o perene problema da relação que há entre os costumes sociais e a moralidade cristã.
Porventura, tais costumes continuariam sendo obrigatórios para nós, hoje em dia, quando as coisas são tão radicalmente diferentes em aspectos como o vestuário e, sobretudo, no que tange a nossa ideia acerca da posição da mulher? A Igreja Reformada acredita que, visto que os costumes sociais mudaram, as exigências deste texto também mudaram. A ordem divina dos poderes, de hierarquias, de quem deve estar sujeito a quem, pode ser mantida sem os sinais antigos e externos, como, por exemplo, o véu. E como Paulo apelou para a natureza, alguns acham que seria proveitoso que o uso de cabelos longos entre as mulheres permanecesse. Mas temos que admitir que não é isso que o texto sagrado nos ensina. Se Paulo tivesse em nossos próprios dias, aqui no Brasil, onde a sociedade não atribui qualquer estigma à ausência do uso do véu pelas mulheres, esta questão nem ao menos teria sido abordada. Afinal, se uma mulher usa um véu hoje, o máximo que pode acontecer é ela ser confundida com uma freira, ou como um membro de alguma seita, ou como alguns gostam de brincar, se ela estiver usando o véu enquanto caminha na praia, ela pode ser confundida com um pinguim. É claro que é uma brincadeira, óbvio, mas que deve nos fazer pensar em tudo o que foi dito aqui. Qual a sua posição? Qual a sua opinião? Eu quero muito saber. Sua contribuição é muito bem-vinda e valorosa. Portanto, deixe o seu comentário, tá bem? E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva agora para que você possa estudar a Bíblia conosco aqui e a história do cristianismo em ordem cronológica. Uma exclusividade aqui do canal. Que Deus te abençoe muito e até o próximo vídeo com a graça de Deus.